Salve, salve, galera. Tá preparado pra estourar tudo? É, essa agitação hoje vai... Preparado pra destruir na flexão? 30 segundos o máximo que você consegue. Simples e básico. Desce no chão. Chama um amiguinho. Vai, lendo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Deu. Se inscreve no canal, né? Deixa aquele like. Estoura. Bora estourar? Pega esse treino de dips ou paralelo. 30 segundos o máximo. Valendo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, bora lá, 23, 24, mais uma, aí deu, 30 segundos. E é isso, galera, se inscreve no canal, deixa o like, história. Salve, galera, vamos pegar esse desafio, quantos pull-ups eu faço em 30 segundos? E valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bora lá, 13. Mais 10 segundos. 14. 15. Mais uma, 16. 17 e fechou. 30 e? Segundos. É isso aí. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Inscreve no canal, deixa o like. História, mano. Bora aqui mais essa buchara. Aqui, aqui. Início, toss bar. 1, 2, 3. Quer elevar? Perna lá em cima. 2, 3. Quer piorar? 1, 2, 3. Fácil, simples. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora! Bora queimar esse bucho, chegar junto. 1, 2, 3, 4, 5. Acabou não, bora lá embaixo. Flexão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Pra quem achou que tá fácil, só virar aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora é sua vez. Se inscreve no canal, deixa o like. História. Bora. Quer ficar com as coxas assim? Chega junto. Vamos treinar a fundo. Você que não sabe, primeiro passo, vou ficar com alinhado, uma perna plantada, um joelho no chão, na altura do ombro. Depois, só subir. 1, 2,
3, 4, 5. Fui lá, ó, fiz a troca, ó. Mantive a mesma base. Um, subi. Um, dois, três, quatro, cinco. Se gostou da dica, se inscreve no canal, deixa o like e vamos treinar a fundo. As pernas ficam bonitas. Quer ficar com a perna assim? Trabalhar bumbum. Chega junto, vamos aprender a fazer agachamento e suas variações. Primeiro, agachamento médio. Ou seja, vou descer até um pouco mais alto que o joelho. Um, dois, três, jogando a bunda para trás. Segunda base, vou descer na linha do joelho. Um, dois, três. Cheguei nesse ponto, paro e volto, ok? Ponto 3, o full squat, quebrando a paralela. Vou descer lá embaixo, subir. Cheguei aqui, eu volto. Dois, três. Agora é sua vez de treinar em casa, deixar aquele like, se inscrever no canal e ficar com as coxas bonitas, estourando tudo. Agora eu vou treinar aquele meu equilíbrio de handstand. Chega junto. Fui lá, primeira coisa, vou usar uma parede como suporte. Estabilizei minha posição. Deixei meu joelho levemente flexionado para me jogar lá em cima. E joguei, ó. Um, dois. Se caiu, não tem problema. Repete novamente. Subi, joguei. Um, dois, três. 4, 5, 6. Aí, tá vendo, galera? Dá certo o movimento. Chega junto, se inscreve no canal, deixa aquele like e bora treinar resistente. Sou iniciante também, assim como você. Então chega junto nessa jornada e estoura. Bora treinar aquela base de handstand. Posição de flexão. Travei meu ombro, joguei lá na frente para trabalhar os dedos. Joguei o quadril lá em cima, tirei, um, dois, lá na frente, ó, até o dedo quase sair do chão, um, dois, três, voltei, um, dois, três, quer piorar o movimento, traz a perna lá na frente, dois, três, voltei, um, dois, três, agora é sua vez, se inscreve no canal, deixa o like, e bora treinar aquele handstand. Bora. Bora treinar aquele mic para deixar as costas braba e melhorar meu handstand. Pé lá em cima. Fui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Até saindo melhor. Se inscreve no canal, deixa o like. Para. Quer deixar legal? Quer deixar legal? E quer deixar massa? Olha esse movimento. L-sit, chin-ups. Estiquei a perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, oito. Agora quero ver se não destruir tudo. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora. Preparado para treinar costas? Chega junto. Barra, subir. Um, dois, três, quatro, cinco. Não tem equilíbrio, ó. Dobra o joelho. Um, leva o peito lá em cima, o máximo que você aguenta, ó.
2, lá em cima, o máximo que você aguenta. 3, não consigo subir muito, ó, puxa até onde dá. 4, consigo lá em cima, sobe. Quer ver o que pega? Se liga. Agora quero ver seus corpos vão ficar bonitos. Se inscreve no canal, deixa o like. História. Meu treino de L-sit, chega junto. Subindo a paralela. Puxei. 1, 2, 3, 4, 5. Desci. Puxei. 1, 2, 3, 4, 5. Desci. De novo. 1, 2, 3, 4, 5. Agora é a vez de vocês dar um show no L-sit e estourar tudo. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Daquela lá, parça. Essa daí mesmo. Essa aí mesmo. Essa mesmo. Essa aí mesmo, pô, a mãozinha lá, ó. Essa mesmo. Pode ir. Ah, foi mal. Vai, King Kong! A parte boa de ser pesado. Uou! Bora! Bora, sobe! Vai! Jeep! Uou! Uma, bora! Oxê! Oh, foi mal. O braço tá doendo. Eu só peso que eu vi. Eu quero ligar o meu chão, né? Só no lista. Mano. Puta, manja! Muscle up leve. Dou um giro na barra. Outro muscle up. Porra, aí é freestyle. Estilo Rainbow King. Boa, monstrão. Representa. Freestyle, meu. Boa. Agora vai pra paralela. Fazer o pin na paralela. Boa, já saiu seu cotovelo. Mandou um L-sit. Boa. Coloca uma base na straddle. Boa, monstrão. Um L de cotovelo. Tem mais 10 segundos. Flexão. Batendo as palmas. Explosiva. Batendo palmas atrás do corpo. Front arm. Toma nos dois braços. Aí fez freestyle. Boa, monstrão. Representou. Tempo. Vamos pra ele. Boa, boa. Já soltei, pode ir. Quilos, galera. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. É isso aí, 40 quilos. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Salve galera, tô treinando handstand push-ups. Essa é uma das progressões que eu uso pra poder achar meu centro de estabilidade. Chega junto. Primeira coisa, vou colocar minha mão no chão, ok? Vou travar minhas costas.
vou esticar a minha perna e a outra flexionada, ok? E vou jogar lá em cima. Soltei. Mesma coisa. Voltei. Fui lá e joguei. De novo. Mais uma. A ideia desse movimento é achar o centro de gravidade. Então se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Bom, galera, tô treinando handstand. Esse é um dos movimentos que eu utilizo para poder estabilizar minha base. Coloca a mão no chão, trava minhas costas aqui. Vou esticar minha perna. Uma, eu vou impulsionar e ficar lá em cima. Tentar segurar pelo menos uns 2 segundos. Vamos voltar do zero. Galera, estou treinando handstand e essa é uma variação do movimento. Fui lá, fiquei nessa posição de frog, ok? Vou parar minha base e... 2. Isso aí, quanto mais tempo você segurar, melhor. Então se inscreve, se inscrever no canal, deixar o like e estoura tudo. Estou treinando handstand push-up. Esse é um dos movimentos que eu utilizo, que é o pike. Pike push-ups, ok? Para poder trabalhar mais o músculo. Fui lá, coloquei a perna. É isso aí, se inscreve no canal, deixa o like e estoura. Bora treinar o bíceps usando uma barra. Isso aqui é o chin ups. Deixa as duas mãos próximas, subo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora quero ver esse braço não crescer desse jeito. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Combinado de bíceps. Puxei, rodei, subi, virei. 1. Desci, subi, virei. 2. Desci, subi, virei. Sempre quando eu faço segunda base, 3. 1. Primeira. 4. 5, 6, 7, 8. Agora vejo vocês, se inscrever no canal, deixar o like, estourar tudo. Bora treinar a braceta. Peguei a barra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não para não. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Até a falha. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Acho que eu não tenho aquela confiança grande.
Falei que essa parte é mais da hora. Assim, eu senti que eu tô conseguindo. Menos 20 segundos. Conta pra mim, Rádio. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ah. E é isso, agora é sua vez de tentar sustentar. Por que sem a gente tá fazendo isso, chão, né, galera? É isso, galera. Você viu que eu caí, né? Oi, galera, tô aprendendo handstand e esse é um dos movimentos que eu tô usando pra começar a estabilizar. Bora lá? Mão no chão, faço a minha travada de braço como se fosse handstand e jogo lá em cima. Depois eu vou tirando o pé devagar da parede pra tentar sustentar. Deu pra ver? Fiquei acho que uns 3 segundos com o pé fora da parede. Já tá saindo. Hoje eu tô no meu 8º dia. Então, galera, chega junto. Se inscreve no canal, deixa o like. E vamos que vamos estourar tudo. Salve, galera. Tô treinando handstand, sou iniciante. Então, não leve a mal e chega junto. Base que eu gosto de usar pra iniciar, né? Travei minha base principal. Joguei o pé na parede, acho minha posição e tento tirar o pé. Tento ficar o melhor tempo possível, né, durante a minha execução. Tem vezes que eu vou bater 10, 20 segundos. Minha meta é 10 segundos, tá? Então se inscreve no canal, deixa o like e estoura. Peguei o meu treino de handstand, tô fazendo a parte para estabilizar meu equilíbrio. Fui lá, estiquei a perna, o braço, desci. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Isso, galera. Tá saindo. Se inscreve no canal, deixa o like. História. Bom, galera, tô aprendendo a fazer handstand e esse é mais um treino muscular que eu faço. Chega junto. Tô usando o pneu, a escada, joguei lá na frente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É difícil, mas tá saindo. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora. Vou fazer barra, chega junto. Primeira parte. 1, 2, 3. Passei a primeira fase. Bora lá em cima. 1, 2, 3. Não tenho controle. Trava o abdômen. Deixa as duas pernas juntas. Primeira fase, inverte a mão. Facilitar, cruzei. 1, 2, 3. Agora quero ver aquele treino de barra não sair. Se inscreve no canal, deixa o like.
Vitória. Quer treinar lá em cima e não sabe como? Cheguei na parte inicial. Fui lá. Segurei como se fosse na barra. Fiquei em movimento de prancha. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora é sua vez de começar a treinar. E quando sentir confiança, vai lá em cima que você vai dar um show. Se inscreve no canal, deixa o like, hein? Estoura! Bora trincar esse abdômen, chega junto. Sentei, estiquei a perna, puxei, dobrando o joelho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Esmaga em cima, ó. Esmagou, nove. Subiu, esmagou, dez. Agora quero ver se tem que não ficar desse jeito. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura! Bora aprender handstand? Você, como eu, tá iniciante, chega junto, ó, o movimento. Mão no chão, ok? Vou levantar minha perna lá em cima. Você pode cair também, porque esse é o treino. Parte difícil é essa. Mais simples é quando você faz. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura! Handstand frog, ou sapo. Encaixo minha mão no chão. O meu joelho vai encaixando no meu tríceps. E um, dois. Sustenta-se o melhor tempo. Vamos lá, mais uma. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. É isso. Eu tô aprendendo a handstand. Você que aprende também, chega junto nessa odisseia. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura! Bora lá, handstand full progress. Progressão. Handstand. Mãozinha aqui, levantei o quadril. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora quero ver vocês tentar também. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura! Bora rasgar o meio do peitoral usando o pneu diamante. Faço posição diamante, desço. Um, dois, três. Vou contar em cima. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora quero ver esse peito não ficar insano. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura! Chega junto, bora treinar esse bíceps e o peitoral. Vou virar a minha mão, pegar a invertida. Um, dois, três, olha a descida. Quatro, cinco, olha a descida do braço, ó. Eu forço pra baixo. Cinco, força ele pra baixo. Seis, sete, oito,
9, 10. Agora quero ver o braço não ficar desse tamanho. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora. Chega junto. Flexão. Usando um pneuzinho. 1, 2. Olha o pico de contração lá. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora quero ver vocês. Tem um peitoral desse jeito. Se inscrevendo no canal, deixando um like. Estoura. Salve, galera. Tô aprendendo handstand. Pega aí o meu desenvolvimento. Deu pra perceber? Todo treino que eu tô fazendo tá melhorando meu equilíbrio. Então me acompanha, se inscrevendo no canal, deixando aquele like. E vamos lá que vai sair o handstand. Estoura! Pra trabalhar aquela estabilidade pra handstand, primeiro vou levantar minha mão na altura da minha orelha, esticar minha perna como se fosse um L-sit, desci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Além de trabalhar muito o abdômen, melhora muito a sua estabilidade no handstand. Se inscreve no canal, deixa o like e estoura. Por exemplo, fazer o handstand push-up, pega esse treino que eu achei fantástico. Essa parte muscular. Primeiro a gente treina o músculo, depois a gente cai pra progressão. E bora estourar tudo. Se inscreve no canal, deixa o like e me acompanha aí. Agora quero ver o peitoral. Tá bom. Quer ir no canal, deixa o like. Bora. Meu braço cedo não ficar desse tamanho. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora. Bora treinar a costa. Aqui em cima, hein? Primeiro, abri o braço. 1, 2, 3, 4, 5. Não acabou não. Olha só isso aqui. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora! Pra quem tá acompanhando, estou aprendendo a fazer handstand. Olha essa progressão que eu achei fantástica. Você tira um pouco o pé. Você começa a entender o equilíbrio. E é isso. Tô aprendendo, cada dia que passa tô melhorando mais. Então se inscreve no canal, deixa aquele like e bora junto fazer essa handstand também. Estoura. Pega aí, galera, minha handstand progressão, né? Pra quem não sabe, eu ainda tô em desenvolvimento. Então
isso aí. Tô fazendo treino ainda pra começar a desenvolver o músculo. Então, é minha progressão. Se inscreve no canal, deixa o like, vem acompanhando que ainda vai sair minha handstand, hein? História. Treina isso sem tempo ruim, chega junto. Fui lá, deitei, coloquei o pé na escada. Um, dois, três, quatro. Vai lá, busca o ombro, ó. Cinco, seis, ó, o abdômen. Sete, oito, 9, 10. Agora eu quero ver se o abdômen não ficar desse jeito. Se inscreve no canal, deixa o like. História. Bora estourar, agachamento pro... Vai, história. HSPU, vamos ver quanto tu vai sair. Agora eu quero ver se vocês tentaram. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura. Bora treinar costas. Handstand. Quero ver vocês. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora. E aí galera, tô tentando meu primeiro handstand.
E esse é um dos movimentos que falaram que vai me ajudar muito. Você tá com dificuldade, sempre que nem eu, chega junto, bora lá. Vou colocar a mão no chão, ok? Vou levantar a perna lá em cima na parede. Vou segurar durante 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Passa aí, se joga pro lado e já era. Chega junto comigo nesse desafio, se inscreve no canal e vamos fazer handstand, galera. Estoura! Salve, galera, estou no desafio handstand e um exercício que eu achei muito legal é esse aqui, o peixinho ou canoa invertida. Vou esticar a perna, o braço, forçar como se fosse um handstand, segurar durante 10 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É isso aí. Agora é a vez de você. Se inscreve no canal, deixa o like. Bora. Vamos junto nesse desafio, hein? Salve, galera. Tô treinando handstand. Quero fazer meu primeiro movimento. Esse é um exercício que eu achei muito legal. Vou colocar minha mão no chão, ok? Vou levantar o meu quadril e o braço esticado. Vou elevar. 1, 2, segura 3 segundos, volta. 3, aproxima mais. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E é isso aí, primeira parte. Vamos lá, junto com o desafio comigo. Handstand. Se inscreve no canal, deixa o like. Estoura.